Agora vamos acompanhar a segunda reportagem da série sobre os 30 anos da tragédia com o Césio 137. Hoje vamos mostrar o impacto que o acidente radioativo causou em várias famílias. Como o caso foi passado para as gerações atuais, além das marcas da contaminação, quais as sequelas psicológicas que ficaram? Vamos acompanhar agora. Dona Lourdes das Neves, pensionista, há 30 anos pensava em família dela. Eu achava que essa vida boa, normal, como toda família vive, né? Eu jamais imaginei que... Eu sempre esperava um futuro bom, nunca esperava que fosse, né? Tão cruel, tão doloroso. Ela é mãe da menina Leide das Neves, que aos 6 anos de idade teve contato direto com o Césio 137, levado para dentro de casa pelo pai, seu Ivo. A menina foi a primeira vítima fatal. Os outros filhos da dona Lourdes, Lucimar e Lucélia, também tiveram contato, mas seu Ivo acabou morrendo em casa, vítima da radiação. O filho da dona Lourdes estava deitado aqui quando o pai acabou passando mal. E ele, quando percebeu toda essa situação, correu aqui para este outro quarto para socorrer o seu Ivo. E foi exatamente aqui nessa cama que o pai acabou morrendo nos braços do filho. E o desafio agora é contar para as netas e bisnetas o horror que viveram. Mãe, a pergunta que elas me fazem eu respondo. Como que foi, como que a tia delas era, essas coisas assim. Agora os bisnetos ainda estão pequenininhos, né, que a mais velha está com 11 anos. Esses dias ela me procurou porque que eu estava na televisão. Aí eu contei. Aliete Correia Mendes, servidora pública. Fomos atrás da família dela, também marcada pela tragédia do Césio. Ela não chegou a pegar na cápsula, mas ficou a poucos metros de distância. Este endereço, na rua 16A, no setor aeroporto, marcou para sempre a vida da família da Aliete. Hoje, o número 792, funciona o Centro de Assistência aos Radioacidentados, o CARA. Foi exatamente neste local onde funcionava, em 1987, a antiga vigilância sanitária. A peça do Césio foi trazida para cá, onde a Aliete trabalhava, e foi aí onde ela teve o primeiro contato com a substância. Contaminada, ela estava grávida de 2 meses à espera da Adriana. O maior drama foi ter sido aconselhada a fazer um aborto. Se não fosse muita fé mesmo, eu acho que eu não teria tomado essa decisão de seguir em frente para ter ela, porque qualquer mãe na situação de saber que vai ser um filho sadio já fica nesse medo, imagina, com a certeza que está com 50 rádios e que pode nascer com qualquer deficiência. Maria Eduarda Mendes, 4 anos, neta da Aliete. Mais uma geração que, aos poucos, está conhecendo parte da história. O Césio fica doente. Adriana Correia Mendes, filha da Aliete e mãe da Maria Eduarda. Apesar das cicatrizes na vida, o inimigo da família é outro, o preconceito. As pessoas às vezes perguntam, né? Eu tento esconder o máximo que eu posso. Por mim, né? Pela minha família, para resguardar. Eu acho que é mais interessante. Por mais que não há, hoje em dia a luta contra o preconceito é muito grande, mas ainda há um pouco de preconceito. Elton Correia da Silva, esposo da Aliete, que também foi atingido, hoje com sérios problemas de saúde, não quis receber nossa equipe e não toca no assunto. Essa talvez seja a saída que parece ser a mais fácil, porque é difícil falar disso, é difícil relembrar, é difícil, ao falar, revivenciar algumas emoções. Mas essa não é a saída mais saudável. Eu achava que essa vida boa, normal. Se não fosse muita fé mesmo, eu acho que eu não teria tomado essa decisão.